chegámos à região de Colares. Uma das mais pequenas regiões do mundo. E vocês vão ver o quão peculiar é ela. É peculiar, é especial e os vinhos são únicos. Venham comigo. O Rodolfo Tristão deve andar aqui na vinha. Vamos ter com ele. Então, Rodolfo. Então, tudo bem? Pá, nem acreditas, não trouxe sacarrolhos. Eu acho que consegui arranjar agora. Este é o Rodolfo Tristão. É professor na Escola Superior de Hotelaria do Estoril. Já foi sommelier-chefe do Grupo Avilés, presidente dos Canções de Portugal e meu amigo. Vamos provar com ele. Então, vamos lá. Então, Rodolfo. De onde é que veio a tua paixão pelo vinho? Eu sou da terra do vinho, digamos assim, perto do Cartaz, a Zambuja. Os meus avós já tinham vinha, tinham um café, é o Café Tristão. E se calhar a minha paixão começou quando eu entrei na Escola do Estoril. Aos 18, 19 anos, foi mais ou menos por aí. Por isso depois, bons professores. E entusiasmaste? Entusiasmaste. Se calhar já estava cá, alguma coisa. É pá, só podia estar, quer dizer, então, da terra do vinho e com gente a viver rodeado de vinho, foi só o clique, não é? É isso mesmo. Foi só o clique. Olha, e o que é que... Pá, eu sei que Colares é uma das tuas regiões preferidas. O que é que tu achas que este terroir transmite aos vinhos de Colares? Eu acho que aqui os vinhos têm sempre um carisma e uma identidade muito própria. Ouvimos o vento, sentimos alguma salinidade. E depois também tem toda esta orquestra que está aqui na vinha. Isto não é fácil, não é? Por isso, se calhar, como não é fácil, é um grande vinho. E depois a produção é muito limitada. As vinhas são muito difíceis, como já referi. E tudo isso acho que faz os grandes vinhos do mundo e onde se encontra Colares. Sim, quando dizemos que é raro, quer dizer, estamos a abrir uma de 300 e poucas garrafas. Aqui portanto... diz que... É 135. E portanto não há dúvida que nasce raro, mas eu também acho que ele é raro porque a região transmite o que acabaste de dizer, transmite essas características tão ricas e tão raras no mundo, não é? E na tua vida de escansão, onde é que usas os vinhos de Colares? Eu tenho normalmente algo que faço nas cartas de vinho, meto os vinhos por características, e isto é vinhos de terroir. E dá para, ou seja, pode dar para tudo, como pode não dar para nada, digamos assim, mas acho que tem que estar junto àquelas relíquias, àqueles ícones do mundo, tem que ser pessoas que saibam o que é que estão a apreciar, porque isto não é um vinho muito fácil, isto é um vinho que ou se gosta ou se testa, ou compreende-se, acho que acima de tudo é compreender o vinho. Compreender. E daí vem a minha última pergunta, que é, a que é que sabem os vinhos de Colares? Salinidade, frescura. E acho que sabe também a uma grandiosidade, não sei como é que isso depois a nível do copo se sente, mas é daqueles vinhos que se pudéssemos ser egoístas por um momento, se calhar era. Só para nós. Não há mais. Olha, brinde à região. Um brinde à região.